pessoas, meu nome é Adriano Moraes e nesse vídeo aqui eu vou falar sobre divisões, né? Alguns padrões sobre divisões e tabuada com a configuração de mãos em ábaco, beleza? Eu trouxe aqui alguns exercícios simples, talvez esse vídeo aqui eu vou dividir em duas partes para não ficar muito longo, né? Apenas para explicar para vocês os padrões de nossas mãos. É... Uma coisa que eu quero falar para vocês aqui sobre símbolos, né? Que aqui, quando eu represento 24 unidades aqui, com esses dedos aqui, ó, vou explicar novamente. 1. Um, na primeira linha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cada um vai ter 6 de altura. Então, eu tenho 6, 12, 18, 24. Vocês notem que tem a tabuada do 6 aqui, né? Então eu tenho a tabuada do 6, se eu tenho 8 com as duas mãos, 8, até a tabuada do 8. Compreende? Então é 6. 12, 18, 24, né? 30, 36, 42, 48. Se eu quisesse o é, até o 9, aqui eu voltaria repetindo aqui, né? Que seria 54, 60. Compreende? Aqui aqui você já nota que você tem um padrão. Você vai ensinar a criança a contar. Cada um aqui tem 6. Então, a tabuada dos 6 está aqui. Mas, no caso aqui, ó, o exercício que eu trouxe para mostrar para vocês aqui, eu acho que nesse vídeo talvez eu vou fazer duas ou pelo menos uma. Vamos pensar aqui nessa aqui, para explicar bem devagar. Onde que, que eu posso ver a tabuada do 8 aqui na minha mão? Com uma mão só. Se vocês assistiram os vídeos anteriores, né, vocês sabem que se eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, significa a tabuada do 8 está aqui, ó, 8, 16, 24. Eu tenho até o 3 aqui. Então aqui seria é, 32, né? Porque seriam quatro, né? Quatro é, vezes aqui não foi até o 3. O próximo não é, não é o 32. E depois do 32 não é o 40, né? E depois do 40 não vem o 48. Então com, usando os dois aqui, ó, eu tenho até a tabela do 6. Posso voltar repetindo. Mas eu posso é, é, ver de outra forma também, usando as duas mãos, né? Em vez de eu voltar repetindo aqui, que seria, por exemplo, aqui. É, o 7, o 8 e o 9 aqui, eu vou fazer diferente, ó. Aqui não tem 6, mas 1, 2, 8, né? Note um padrão bem interessante aqui, ó. Aqui tem o 8, aqui tem o 8 e aqui eu tenho mais 8. Os, 20, os, 3, os 24 do mesmo jeito. Por quê? Pense comigo aqui, ó. Aqui, toda vez, quando você contasse, assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, deu, e pro lado eu coloquei 6, então eu subo 2. E pro lado eu coloquei 6, subo 2. Coloquei 8, entendeu? Então, a tabuada do 8 está aqui. Ó. 1, 2, 3. Né? e volta 4, 5, 6. Se eu voltar aqui, ó, 7, 8, 9. 80 está aqui, o 88 está aqui e o 96 está aqui. Então, só nisso aqui a gente já a gente pode contar... Ter, ter... Como que eu posso explicar? A gente, a gente já tem a resposta do 96 aqui. É só ir contando. Vamos ver quantos que deu. Eu sei que, por exemplo, cada aqui tem 24, e aqui tem 24, eu tenho 48, não é verdade? Se eu colocar mais 24, eu vou ter 72, e mais 24 eu tenho 96. Concorda comigo? Então vamos pensar comigo aqui, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, essa divisão aqui, ó, só de olhar para os meus dedos, eu sei que eu tenho 12, entendeu? Então, eu marco 12 aqui. Tá, mas e se eu tiver com dúvida, né, quiser tirar uma prova real? Eu posso usar a Conquitilar, né, a que 9, aliás. Olha lá, para quem não acompanhou os vídeos passados, eu vou mostrar novamente, né. Se você já viu, avança um pouquinho, beleza? Ó, em cima da unha, 1. Um, as unidades. Pense que o dedo indicador é como uma régua. 1 um, em cima da unha. Primeira articulação 2. Aqui ó 3. Segunda articulação 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui 0. É e toda vez que eu flexiono o, o, o indicador, eu coloquei 10. Então, se eu tivesse aqui, ó, por exemplo, 13. Compreende? Se eu tivesse aqui no 5, 15. Entende? E aqui no dedo mínimo, 20. 40, 60, 80. Compreende? Se eu colocasse mais 10, ele já teria se tornado 90. Compreende? Se eu tivesse, por exemplo, com um 60 mais 10, 70. Se eu tivesse, por exemplo, 63 mais 10, ele se torna Só de, de, ele já se tornou 73. Aqui, ó, se vocês notarem, para eu fazer até 99, eu só ocupo três dedos. Este, o, o mínimo, o indicador, e o, e, o, e o polegar. Esses dois fica livres. O primeiro aqui, ó, esse o dedo, anelar, o dedo médio, eu vou usar para centenas, tá vendo? Eu uso como referência esse, essa minha digital. Aqui, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Beleza? Vou tirar a prova real aqui, ó. É 8 vezes o 2 né? é 16. Eu vou marcar aqui, ó. Feche o dedo: 11, 12, 13, 14, 15, 16, beleza? Daí eu vou fazer 8 vezes 1 é 80. Então, o que que, que, que que acontece aqui? Eu vou colocar mais, só de eu esticar o dedo, eu coloquei, eu já coloquei 80. Como o dedo já está fechado aqui, ele já se tornou 96. Compreendeu? Então, é, é, é essa a realidade. Então, eu já tirei a prova real realmente fazendo a multiplicação. É, como que eu posso falar para vocês? O método da CONC9, que é esse aqui que eu mostrei para vocês, é bom para multiplicar, né? para você fazer algumas contas e somas, né? Agora, para divisão, é sempre bom a gente ter auxílio a gente enxergar a nossa mão como uma tabela. Por exemplo, se eu estiver usando a, a CONC9 nessa mão aqui, e essa mão como tabela, eu dá para me usar assim? Às vezes não dá. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou mudar de paz. Se terminou 24 aqui, ó. Eu continuo contando aqui. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aqui eu tenho mais 18, né? Que vai terminar em 42 aqui. Aqui em 43, vai, vindo, é, vai, vai vir parar aqui. Em, em 60 aqui, 61 aqui, vai quando chegar aqui 78 e aqui em 96 também também daria, né Mas daquele jeito aqui ó, das formas que eu, eu expliquei aqui para vocês. também dá certo. Quando você começa a contar é, movimentos e, e, e pontos na sua mão, o que tá acontecendo? Você está na realidade você, tá, você você tá dando você tá dando nomes né? Vamos vamos chamar cada ponta aqui cada ponta aqui é um símbolo, um símbolo neutro, esse símbolo neutro eu coloco o valor que eu quiser. Eu coloquei. Por que, que eu coloquei? Eu, eu conto assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Por que, que eu faço isso? Eu faço isso porque é... eu, eu, eu simbolizo, na realidade, eu estou dando nomes aos bois praticamente. Eu estou colocando valor a Cada símbolo aqui eu tô vendo, a, a, a os nós, né? As linhas da minha mão e os espaços como símbolos neutros, as quais eu tô colocando da forma que eu quiser, compreende? É o próximo, o próximo exercício. Eu tô pensando em deixar para o próximo vídeo, porque não vai ficar muito comprido esse vídeo, né? Beleza, eu acho que vocês, vocês conseguiram entender bem o que que eu quero explicar nesse primeiro vídeo aqui sobre divisão e padrões da tabuada. Beleza. Até a próxima, pessoal. Falou!